Eu amo você, meu amor, porque você me transformou em um homem melhor. Eu amo você porque você fez eu me sentir tão seu. Eu amo você porque você me entende quando eu tenho os meus chiliques, sei lá, quando eu tô triste, cabisbaixo. Você sempre me entende. Eu amo você mais do que tudo na minha vida, porque cada dia mais, você, amor, supera as minhas expectativas. E eu te admiro ainda mais todos os dias. Eu amo você porque eu consigo sentir o seu coração bater. Eu amo você porque consigo, sabe, ser exatamente quem eu sou com você. Você me deixa tão tranquilo, leve, feliz, suave. A vida fica suave ao seu lado. Eu amo você porque você definitivamente sabe como me deixar bem animado. Eu amo você porque, poxa, você não sai dos meus pensamentos, amor, todo instante. Eu amo você porque não há outro alguém que eu queira amar tanto quanto eu amo você. Eu simplesmente amo você. E te amar é um amor tão bom. Igual você não existe. Igual você não tem, meu bem, no mundo nenhuma mulher igual a você. É impossível, meu bem, não te amar. Eu amo você porque eu quero ser um homem melhor todos os dias. E para isso, você me faz melhor, me faz bem. É você, meu bem. Não tenha dúvidas do meu amor. Lembra, sabe, sempre que você tiver algumas dúvidas do meu amor, é só lembrar de todos os, sabe, de todos os motivos que eu tenho pra te amar. Só lembrar que eu sem você eu não sou ninguém, ninguém mesmo. Foi você que me fez ser o homem que sou hoje. Foi você que me fez entender que a vida sem você não tem valor nenhum. Eu amo, meu bem. Amo você e serei sempre um admirador seu, companheiro. Porque eu te amo com todo o meu amor, inexplicavelmente, verdadeiramente, tudo seu. Eu te sinto por perto sempre, em meu coração, até quando a gente tá longe. Eu amo você, menina. Minha menina mulher. Minha mulher linda. Te amo por inteira. Porque quando a gente ama de verdade, a gente não ama somente as partes boas, não. A gente ama as pessoas que cuidam bem da gente. E você é essa mulher na minha vida. A mulher que eu quero sempre pertinho de mim. Coladinha comigo. Pra juntos estarmos sempre, sabe, buscando o mais íntimo da felicidade que um casal possa encontrar no aconchego do braço do outro. Eu amo, meu bem, amo você, e não tenho medo de escancarar o meu sentimento de amor e paixão, desejo, carinho por você, porque eu amo tudo, tudo, tudo mesmo, até quando você tem aqueles ciúmes, porque, ah, meu bem, é o seu jeitinho de demonstrar que eu sou seu e só seu. E até isso eu amo em você, porque você me mostra o quanto eu sou um homem especial na sua vida. Minha coelhinha, não existe, sabe, nada no mundo que eu queira fazer
se não for ao seu lado. Porque realmente com você eu sou muito mais eu. Com você ao meu lado eu me sinto muito mais forte, poderoso. Me sinto bonito. Olha pra você ver que coisa. Te amo, meu bem. Te amo e sempre vou te amar por toda a vida. Porque a minha vida hoje é você. E é só você. E nada mais. Por isso eu te falo de todo o meu coração que sem você eu não sou nada. Nada, nada, nada. Sabe, meu bem. Sabe, quando a gente quer tanto que aquela pessoa que a gente ama esteja pertinho da gente, porque a gente ama tanto e não pode viver longe, minha coelhinha. Assim é como eu fico quando eu não tô com você, porque eu amo você. Tudo, tudo que a gente já passou juntos e ainda vai passar. Cada abraço, cada sorriso. Cada beijo. Tudo isso faz tanta falta, meu bem. Porque os nossos momentos me fazem muito feliz. Fazem com que eu me sinta abençoado por Deus. Porque ao seu lado tudo é mil maravilhas, meu bem. Tudo. Eu amo tanto amar você. E sempre vou lutar. Merecer você. Vou fazer de tudo para merecer o seu carinho, a sua atenção. Porque é isso que a gente faz quando ama. A gente quer chegar, ficar pertinho, fazer carinho, cafuné, dar uns abraços bem apertadinho assim, mesmo quando tá quente. Quando tá frio, então, a gente quer ficar coladinho, abraçadinho no sofá, assistindo alguma coisa, sei lá. Mas só pra ficar juntinhos. Porque é isso tudo, o verdadeiro amor. Eu amo você porque realmente você transformou o meu sorriso, transformou a minha vida. Você me fez sentir sua falta até quando a gente tá juntinhos. Eu amo você independente de qualquer instante ou momento que esteja passando. Pois eu te amo e ponto final. Eu amo você. E essa é a maior declaração de amor do mundo que eu poderia te fazer. É dizer de todo o meu coração que eu amo você e que sempre vou te amar. Por tudo que a gente já passou até agora e por tudo que a gente ainda vai passar de hoje em diante. Porque eu escolhi estar ao seu lado, custe o que custar. A minha vida é sua e eu sou feliz porque você faz parte da minha vida, amor. Não há, sabe, não há no mundo inteiro ninguém que eu queira tanto como eu quero você. Não existe no mundo inteiro uma mulher capaz de me fazer tão feliz como você me faz. Meu amor, o seu amor completa o meu amor. Eu te amo, sempre te amarei e jamais te esquecerei, pois o nosso amor é inexplicável. Não há palavras que o defina, mas é tão gostoso sentir que isso pra mim já basta. Viver esse amor puro e verdadeiro, porque eu te amo, querida,
te amo por toda a nossa vida. Você é o meu grande amor hoje e continuará sendo amanhã. Um beijo gostoso de quem te ama de verdade e que busca a felicidade em uma só mulher. Você.